Tá, gente, não é um novo filme do Harry Potter. Uma pena, né? Podia ser. É só a aula do professor Zepp, cara. Então hoje a gente vai trabalhar com teoria matemática da administração. Vamos lá? Então, pra gente começar, eu elaborei aquele roteirinho, né? Sobre o que nós vamos falar. A teoria matemática, ela é uma teoria que vai ficar sempre pautada em cálculos, tá? Mas ela vai ficar aplicada a uma ferramenta de gestão, né? Afinal de contas, ela está na administração. Então, a gente vai falar sobre as origens dessa teoria, de onde ela surgiu, vai falar a relação que essa teoria tem com o processo decisório, algumas ideias do Simon, vai trazer aí os grandes aportes, né, dessa teoria, o que vai ficar, que é a pesquisa operacional, aí a teoria de jogos, filas, grafos. Vamos falar um pouquinho também de controle estatístico da qualidade, qualidade total, indicadores de desempenho e balanço scorecard. Depois a gente fecha com aquela apreciação crítica. Então hoje tem bastante coisa para a gente discutir, né? Vamos lá. Origens da teoria matemática. Quando que tudo isso começa? Não é na Rua dos Alfeneiros, tá, gente? Tudo isso aí vai começar com um estudo feito pelo John von Neumann e Oscar Morgenstern em 1947. Eles vão lançar um livro chamado Theory of Games and Economic Behavior, que seria a teoria dos jogos e comportamento econômico, uma coisa assim. Essa ideia de que eles vão lançar no livro é que é uma ideia de competição, uma ideia em que várias pessoas estão competindo por alguma coisa, e essa competição aí, por um objetivo de mercado, por um objetivo específico aí das organizações. E essa competição levaria a melhores resultados de alguma forma. A gente vai falar um pouquinho mais dessa teoria de jogo quando a gente entrar em pesquisa operacional. Mas eu quis trazer isso antes para a gente poder entender de onde vêm as ideias, né, dessa teoria. Outra coisa que contribui para as ideias dessa teoria é as ideias do Simon. A gente estudou o Simon lá na nossa aula de teoria de behaviorismo, de comportamental. Eu até coloquei o link aqui no slide, quem quiser voltar e assistir esse pedacinho da aula é importante. O Simon, ele vai pesquisar então a tomada de decisão e ele vai lançar uma coisa chamada as decisões programadas. Então a gente discute aí que o processo de decisão acontece na mentalidade de alguém, é um processo mental, e se é um processo mental, eu preciso neutralizar os vieses excessivos da pessoa para que a pessoa não decida por vontade própria, e sim decida de uma forma racionalizada. E essa forma racionalizada de decisão é uma forma de decisão programada, então a decisão que eu espero que o usuário tome, dado aquele circunstância, dado aquele cenário. Essa é a grande ideia do Simon que vai ficar para a teoria matemática. Outro lançamento importantíssimo aqui é o computador, né, e as ideias da cibernética do Wiener. A gente também discutiu isso na aula de tecnologia da informação. Coloquei o link aqui para quem quiser lá voltar, assistir de novo, é importante ficar consolidado. Mas o Wiener vai lançar essa ideia de cibernética de relações entre as pessoas, né, esse processo de relações entre as pessoas, mediados aí de alguma forma por uma tecnologia, por um eletrônico. E aí vai nascer o computador na sequência, e o computador vai ser um grande operador aí da teoria matemática, vai facilitar que essas ideias elas se dissolvam, né, e sejam melhores utilizadas através do computador. E uma coisa importantíssima que vai aparecer é a pesquisa operacional. Então, na Segunda Guerra Mundial, a gente vai ter aí estudos de campo, né, estudos dos lugares de guerra, estudo de suprimentos, estudos de entrada, de saída, de posições de. Ali eu trouxe os navios, né, mas de posições dos aviões, posições dos navios. Então, esses estudos aí matemáticos, voltados ao cálculo para tomada de decisão, eles vão ser. Vão gerar esse campo chamado pesquisa operacional, Operation Research, e vai durar por todo o período de guerra. Quando chega em 1945, toda essa questão ela vai vir para o mercado, porque a guerra vai acabar, né? E a guerra entre a União Soviética e os Estados Unidos, que vai vir depois, que é essa Guerra Fria, ela não vai ficar tão embebida dessa pesquisa operacional, porque não vão ter guerras quentes, né? Guerras no mar, ou no céu, ou na terra. Vão ter guerras em países periféricos, então não vai se utilizar tanto a pesquisa operacional para essas guerras, tá? Não vão ser grandes países peleando diretamente.
Então, essas grandes ideias que ficam da pesquisa operacional, elas vão ser relidas e vão ser repensadas para mercado a partir de 1945. E aí, pesquisa operacional, inclusive, vai ser uma das disciplinas da administração, vai ser uma das grandes áreas aí, teóricas e também aplicadas, tá, da administração. Tá, gente? Avançamos então para falar de processo decisório, o processo em si de decisão. Deixei a Hermione pensando aí porque ela está decidindo, tá? Processo decisório. Mas, gente, brincadeiras à partes, o processo decisório, então, nessa teoria, a gente vai ter duas perspectivas para enxergar essa decisão que vai ser tomada. Então, quando a gente tem uma perspectiva do processo, no caso, decidir, né, alguma coisa com relação ao processo, a gente vai sempre buscar uma melhor alternativa dentre alternativas que vão estar ali na tua mão. Então, por exemplo, a gente vai definir, vamos definir um problema. Ah, que problema a gente está tendo? Está tendo um atraso na máquina ou está tendo um produto entregue defeituoso? Então, a gente definiu o problema e a gente vai ver as alternativas. Então, qual é a alternativa? Mexer na regulagem da máquina para ela produzir mais rápido, para ela produzir mais devagar. Ou mexer na regulagem para que ela pare, sei lá, quando dá algum problema. Então a gente vai eleger essas alternativas e vai fazer a melhor escolha dentre as alternativas possíveis. Essas escolhas, essas alternativas vão ser todas aí racionalizadas através da matemática também. Mas a gente vai ter a perspectiva do problema. E quando a gente fala de perspectiva do problema, a gente não tem algo aí de melhor alternativa. As alternativas não existem, tá? Quando a gente fala da perspectiva do problema. Por quê? Porque é algo diferente, é algo que tu ainda não fez, é algo que tu não tem um controle. Então tu vais racionalizar, vais usar aí de estatística, de probabilidade, de matemática, para tentar identificar aí uma forma de resolver algum problema operacional, tá? Algum problema da perspectiva, não controlada por ti, né? Então, aí é que vão surgir essas ideias de teoria das filas, teoria dos grafos, e a gente vai entrar um pouco mais depois. Mas o que eu quero ficar aqui nesse slide, nessa parte é, quando a gente fala de perspectiva do processo, a gente tem certo controle, tá? A gente vai definir e vai resolver através de alternativas possíveis. Quando a gente fala de perspectiva do problema, a gente não tem muito isso. A gente vai racionalizar através de matemática para um problema mais aberto. Aí a gente vai falar dessas alternativas também lá na nossa aula de tecnologia da informação, quando a gente fala de sistemas de informações gerenciais. Por exemplo, se a gente vai falar aí de uma perspectiva do processo, tá? A gente tem software para fazer isso. Vai ter software para fazer aí as entradas, o supply chain management, as entradas dos fornecedores e tal. Vai para uma ideia de perspectiva do processo. Quando a gente fala aí de um CSM, de um Consumer Relationship Management, que é um software de relacionamento com o cliente, a gente já está falando de perspectiva do problema. Entender qual é o problema do cliente e tentar chegar numa melhor forma para ele, tá? Buscando outras informações no sistema, racionalizando outras coisas que aconteceram em outros lugares, mas é uma perspectiva mais aberta, certo? O cliente pode me oferecer qualquer tipo de problema. O fornecedor vai ser o quê? Um atraso, vai entregar errado. Então, são coisas que já pode ter algumas alternativas possíveis. Certo, gente? Avançando, a gente vai falar de pesquisa operacional. Daí eu trouxe aqui o Valdinho porque é um campo aí bem maldoso, né, da administração. Tem muita gente que acha ele bem difícil de ser trabalhado. Mas é um campo interessantíssimo, tá? Então vamos lá. O Valdinho tá rindo, né? Porque ele é maldoso, ele gosta da maldade. E aí então agora eu trouxe o Tom Riddle, né? Que ele é mais clássico, assim, antes de ser Baldinho. Gente, aspectos básicos da pesquisa operacional. Primeiro, essa visão sistêmica, né? Tu tem que enxergar meio que o processo de uma forma inteira, mas inteira dentro da tua organização, tá? Inteira, no caso, meio que uma abordagem quase de fechada, assim. Enxerga tudo, mas enxerga essas partes porque tu corta isso no método científico. Então, do maior para o menor, pega a maior parte, vai cortando e vai desenvolvendo através de método científico, através de testagem, tu vai propor uma hipótese, testar, ver se dá certo, resolver, retomar, aquela coisa, né? E tudo isso tu vai fazer através de técnica estatística, probabilidade, matemática. Essa é a grande ideia da pesquisa operacional.
A pesquisa operacional, a gente vai ter aí a análise das operações, tá? Da organização, da empresa. Então, como eu falei, a gente vai trabalhar com a probabilidade. Por quê? Porque a gente vai trabalhar com riscos e com incerteza. Então, qual é o risco que eu tenho disso acontecer? O ambiente, ele é incerto. Tu tem o controle interno do teu processo, mas o ambiente é incerto. Pode acontecer alguma coisa que pode mudar a tua perspectiva. Para tu resolver, tu vai sempre ir para aquela questão de estatística, da análise de dados, vai pegar coisas que aconteceram antes, coisas que aconteceram em outras organizações semelhantes, dados trabalhados, e tu vai tentar, através da matemática, formular um modelo quantitativo que vai te dar uma adequada solução, tá? Então, um exemplo disso, para não ficar tão abstrato, tu tens aí as datas perfeitas de entrega dos fornecedores. Que não é uma coisa tão simples isso, né? Então, um produto sai da empresa e vai chegar no consumidor final em tantos dias, mas ele não pode sair da empresa muito antes, ele também não pode sair da empresa muito depois. Se ele sai muito depois, esse produto pode estragar ou pode ter algum problema, se for uma coisa alimentícia. Ou se ele sai muito antes, por exemplo, um produto que tenha um timing para ser lançado, dá problema também. Outra coisa, questão de quantidades, né? Então, tu vai fazer uma análise operacional aí do quanto tu precisa de suprimento para fazer alguma coisa. E tu vai formular através do problema matemático e tu vais entregar isso, né, uma análise perfeita ou um modelo perfeito matemático. Ah, tem que ter uma quantidade tal, em tal data, em tal momento, tem que ser organizado assim. Tudo matematicamente falando, tá, gente? E uma outra coisa que eu quero trazer aqui de pesquisa operacional são as fases da pesquisa operacional. Então a gente vai primeiro formular o problema, perceber qual é o problema que nós temos. Depois a gente vai construir um modelo, vai construir um modelo matemático, né? Vai fazer a dedução dessa solução matemática, vai rodar o modelo de alguma forma, vai testar esse modelo e vai estabelecer o controle sobre a solução. Então aí tu tem controle, aí tu vai implementar aquilo que tu formulou matematicamente, certo? Esse livro aqui do professor Longaray, do professor Andrade Longaray, é um livro fantástico, tá, de pesquisa operacional. E aí nesse livro até eu trouxe um exemplo para a gente poder ficar de forma mais clara. Tu tem aí a produção de mesas e de cadeiras. Aí tu tem a produção de mesa e o lucro de uma mesa é R$34 e o preço e o lucro de uma cadeira é R$18. Mas para produzir uma mesa tu gasta mais e tu gasta mais tempo. Para produzir uma cadeira tu gasta menos e menos tempo. Mas tem um lucro menor. Então tu vai fazer toda uma proposição, vocês não vão conseguir enxergar. Vai fazer toda uma proposição assim, ó, de lucro, de quantidade de pessoas trabalhando, de quantidade de horas empregadas, de quantidade de valor que tu vai empregar para colocar o produto e também para vender o produto e vai chegar numa solução perfeita. Então a solução perfeita seria vender tantas cadeiras e tantas mesas. Então, 80% de cadeiras e 20% de mesas, por exemplo, seria a solução. Isso tudo através de uma pesquisa operacional, tudo através de um modelo matemático. Esse livro é bem legal, gente. Ele está disponível aí em diversas lojas e também no Cibda, porque tem vários lugares que a gente consegue pegar ele. Tá bom? Vamos avançar? Aí a pesquisa operacional ela vai ter várias técnicas, tá, de pesquisa. Teoria de jogos, teoria de filas, teoria de tomada de decisão, teoria de grafos, teoria de programação linear, dinâmica, probabilidade, vai ter as simulações também, mas eu resolvi encurtar e trazer apenas algumas explicações mais genéricas sobre a teoria de jogos, a teoria de filas e a teoria de grafos, só para a gente entender um pouco aí do que a pesquisa operacional faz e como é que ela se comporta, tá bom? Então, vamos falar da teoria de jogos. O jogo não é quadribol, infelizmente, tá? Mas a teoria de jogos é uma teoria de oposição, é uma ideia de oposição, né? Então, o que a pesquisa operacional vai dizer? Que existem forças, interesses, pessoas que estão em disputas de interesses. E essas disputas, então, cada um vai brigar pelo seu interesse de alguma forma, e os participantes, então, um número limitado de participantes, vai escolher as suas estratégias e vai ser um jogo de soma zero, então alguém vai ganhar tudo e alguém não vai ganhar nada, por exemplo, tá? E o resultado da pesquisa operacional nesse sentido, o resultado da teoria de jogos vai ser uma matriz. Uma matriz no caso de quem foi mais, de quem ganhou, de quem não ganhou, de como é que ficaram essas estratégias. Um exemplo bem clássico disso são as licitações. Por exemplo, tu tem diversas empresas que querem prestar o serviço para aquele órgão público,
são interesses diferentes, são forças, pessoas, interesses, né? Cada um vai escolher a sua estratégia, no caso, que preço vai ofertar aquele produto, em qual quantidade, em qual data de entrega, enfim. E vai ser um jogo de soma zero, por quê? Porque só uma empresa vai levar a licitação e vai atender o órgão público, né? Aqui eu coloquei até, linkei o CRA do Espírito Santo, né? A página de licitações dele, de pregão eletrônico. Antigamente chamava pregão, né? Agora chama licitação. Mas assim, tá aqui. E quem quiser entrar lá e ver como é que é isso, tá linkadinho no slide, beleza? O slide está disponível na descrição do vídeo. Vamos avançar, gente. A outra, então, é a teoria de filas. De novo, não é a fila para entrar no Ministério da Magia, né? É uma pena. É, são filas, no sentido bem do que a gente conhece, tá? Filas, no caso, as pessoas em fila ou outras ou objetos em fila, no sentido mais logístico da coisa. Mas vamos falar primeiro nesse sentido aí, filas, né? Pessoas. Então a gente vai estudar o quê? Estrangulamento da fila. Onde é que a fila fica abarrotada de gente? Onde é que tem muita gente esperando? Então qual é o tempo que a pessoa fica na fila? Quanto tempo ela espera nessa fila? Qual é o gargalo dessa fila? Ah, a fila ela vai ter aí, vai se subdividir depois. Então tudo isso a gente vai analisar, tu vai pôr isso num programa, num software, né? Ou num papel, de uma forma bem matemática mesmo, tá, gente? E vai analisar essa fila. Então tu vai perceber que às vezes não vale a pena tu ter uma fila única, vai valer a pena tu ter várias filas. Se tiver várias filas, tu vai atender mais rápido. Ou às vezes vale a pena, se é uma quantidade de itens menor, ter uma fila única. Então tu vai matematicamente racionalizar e entender como é que tu vai propor isso com disciplina e com organização. Um exemplo bem claro dessa questão das filas é o método Kanban, né? Para produção. Então, vamos pensar assim, ó, eu tenho uma fila de produtos, uma fila de componentes que eu preciso colocar na minha empresa, na minha organização, e como é que funciona essa fila? Eu não posso colocar elas todas juntas, entendeu? Eu preciso primeiro que o produto 1 chegue, depois o produto 2 chega junto com o 4, e aí eu vou juntando isso, que é o método Kanban. O método Kanban ficou muito popular ultimamente, ele anda, né, com a questão do Trello, com essas tabelas do to do, done, doing, in progress, mas tá aí a tabela do Kanban, uma forma bem post-it, tá bom? E outra forma também, outro exemplo, são as filas do supermercado, né? Que elas, às vezes, se é uma compra maior, vale a pena ficar na fila por mais tempo. Se é uma compra de até 10 itens, vai para uma fila única. Então, tem vários caixas atendendo igual, mas tem essa organização e disciplina. E uma outra perspectiva para essa teoria de filas são as logísticas, né? Todas elas, as logísticas de suprimento, a logística de distribuição, logística por terra, por mar, por ar. Todas essas logísticas, elas têm essa ideia de filas, né? De como é que eu faço alguma coisa chegar em tal lugar, em quanto tempo, por qual rota, por qual centro de distribuição eu vou andar. Logística é uma disciplina bem interessante, tá? Vamos avançar, gente? Depois a gente vai ter a teoria do grafos, tá? Eu trouxe aqui o Hagrid, lindo, bem bonitinho ali, ó, pra gente falar de grafos. Então a teoria de grafos, ela vai trabalhar o problema de uma forma matemática também, né, racionalizada, mas por flechas, por encadeamentos, entender simultaneidades, entender quais são as tarefas críticas, quais são as tarefas que precisam de alguma outra tarefa para serem realizadas. E um grande exemplo disso é o gráfico de Gantt. A gente falou do Gantt lá na primeira aula, quando a gente falou, desculpa, na aula de Taylor, tá disponível isso, a gente tem. A gente tem toda a explicação aí do Gantt, da pesquisa do Gantt, mas o que fica aí é o gráfico de Gantt, né? As tarefas encadeadas, que tarefa acontece com que tarefa, quem é responsável por cada tarefa, em qual momento ela é gerenciada. Então é um bom exemplo aí de teoria dos grafos, né, gente? Avançando, então, e tem outras, né? Eu falei que tem outras, mas eu quis trazer essas pra gente poder entender um pouco, né? Fica também aqui o controle estatístico da qualidade. Calma, Harry. Calma, Rony. Calma, calma, que é tranquilo, tá? O Rony ficou bem nervoso aí, comendo o chocolatinho dele. A teoria, essa ideia de controle estatístico da qualidade é uma ideia de comparar o que deveria ser com o que é. Aqui eu trouxe a brincadeira, né? O que deveria ser é o Rony com a Hermione e o que era lá no quarto filme, eu acho,
que era o Rony Coadiuvar. Mas é brincadeira, tá? A ideia é o seguinte, a ideia dessa teoria, essa teoria chama Statistic Control, Quality Control, né? O SQC. No Brasil a gente portuguesou mesmo, ficou o Controle Estatístico da Qualidade, o SEC. É, são técnicas de determinação do momento em que os erros tolerados ultrapassam o limite de tolerância. E aí tu toma uma ação corretiva. Por exemplo, tu tá produzindo aí muitas unidades num grande lote. Até 5 unidades em 100 unidades, tudo bem sair errado. Mas mais do que isso, não. Aí tu para tudo e tu corrige todo o processo. É mais ou menos isso, tá? Então a ideia dessa, do controle estatístico é localizar os desvios, os erros, os defeitos, as falhas e comparar desempenho estabelecido, esperado, com desempenho efetivo entregue, né? Então, se eu estou produzindo e eu preciso que me entregue aí 95% de produtos adequadamente perfeitos e tem mais do que 5% de produtos com defeito, não dá. Aí eu tenho que voltar e tenho que rever todo o meu lote. Então fica comparando aí com o esperado e com o desejado, né? E com o que realmente foi. E então a gente vai ter três tipos aí de controle estatístico, que é o controle 100%. Esse controle em tudo é inspecionado, todos os materiais são inspecionados. Imagine que a gente é uma produtora de livros e aí todos os livros então vão ser inspecionados, vão passar na máquina. Eu vou olhar se eles estão com todas as páginas, se tem alguma maçã, algum rasgado, antes de liberar. No caso de não ser assim, no caso vamos supor que é um controle aleatório. Aí num controle aleatório eu vou ter vários livros passando pela máquina e tipo do nada eu paro e pego um. Aí aquele que eu paro, eu opero, eu olho, eu vejo se está certo. Se aquele, aquele livro que eu peguei aleatoriamente tá bom, então o lote inteiro de produção passa. Ou então esse lote por amostragem. Vamos supor aí que eu estou com 3 livros. E a cada 3 livros eu preciso olhar um. Então eu vou parar em 3 livros, vou parar 3, vou pegar um e vou olhar. Aí se ele estiver adequado, esse livro está adequado. Então os 3 passam. Se não estiver adequado, aí eu paro tudo e inspeciono todo o meu lote de novo. Certo? São controles estatísticos, né? São diversas formas. Então o 100%, o aleatório e o por amostragem. Gente, aí eu trouxe pra vocês aqui, deixei no slide, na realidade, esse artigo, ó, que é um artigo que é uma pesquisa feita pelo professor Dr. Samuel Vinícius, né, o Rafael Zimmer, e eu tô em colaboração nesse texto, que é o texto Otimização da Mão de Obra e Definição do Layout de uma Linha de Montagem de Lixeiras. E aí eles fizeram isso tudo através do controle estatístico de qualidade, da análise do gráfico de balanceamento de operação. Então todo o layout foi reestruturado, foi repensado através dessa técnica. Então tá aqui o texto, quem quiser baixar, ó, botei o link na própria imagem, também aqui para baixar. Ó. Quem quiser então ter acesso a esse texto, fique bem à vontade, tá bom? É um texto que está disponível aí para download na revista, na React, né? Avançando, a gente tem o controle de qualidade total. A Minerva tá aqui, né? Babuínos, babocas, balbuciando em bando. Que é essa ideia, tá? E por que eu trouxe ela na brincadeira? Para que as empresas não sejam babuínas, bobocas, balbuciando em bando. Para que elas não paguem vale, né? Se dá para falar assim. Então elas vão ter a qualidade total como uma estratégia. Os produtos delas não vão sair errado, tá? Essa é a grande ideia. E a gente vai ter então o Total Quality Control, que é o quê? É o controle de estatística, é o controle total da qualidade. Então, o controle estatístico da qualidade, que é o que a gente falou antes, o SEC, ele tem uma ideia de ser operacional, de olhar a produção, né? Olhar a ponta da produção. Quando a gente fala do TQC, quando a gente fala do controle total da qualidade, a gente está falando quase que a qualidade como estratégia da empresa. A qualidade vira quase um core competence da organização. Ela fica ali no centro, ela é o que a empresa vai buscar diretamente, tá? Ela quer qualidade nos seus produtos e é importantíssimo a qualidade para ela, ela não tolera erros. Quais são as vantagens? Diversas, né, gente? Mas redução de desperdícios, melhores ciclos temporais de entrega, de saída, de recebimento e da melhor qualidade do produto, seja ele um produto tangível, uma coisa que tu compra e leva para casa, ou um produto intangível, no caso tu vai lá para passar por aquele serviço, né? Então, ao controle total, a estratégia
a qualidade quase como uma estratégia. Um exemplo disso, tu vai cortar o teu cabelo. Se tu vai cortar o teu cabelo, aí a gente, eu corto cabelo sempre no lugar, eu tenho um barbeiro preferido, né? Mas tu vai cortar o teu cabelo com um barbeiro que conhece teu cabelo, que te conhece, sabe como é que tu gosta de cortar e aquela coisa toda, tu vai ter uma qualidade no teu corte muito melhor. E aí tu vai ter essa qualidade total de corte, tá? Agora se tu vai cortar teu cabelo por 10 pila em um lugar que tipo tu entra, a pessoa nem te olha, só corta teu cabelo e tu vai embora, esses cortes eles dão certo 90% das vezes. Mas vai ter um caso lá que não vai dar certo. E aí então tu tem qualidade. Não, a qualidade não é uma estratégia, a qualidade não é total, percebe? Porque a estratégia é um corte rápido e barato. Já a outra é um corte um pouco mais caro, mas com um pouco mais de cuidado. Certo, gente? Vamos avançar? Daí isso tudo vai gerar indicador de desempenho. Eu trouxe aqui o Snape dando pau no Rony. Mas vai gerar indicadores de desempenho, tá? Vamos olhar um pouquinho sobre indicadores de desempenho. Tá com medo, Potter, dos indicadores? Os indicadores de desempenho, eles vieram numa vibe muito quantitativa e financeira, mas eles já dá para se analisar isso também de uma forma não financeira, tá? E aí, para que servem esses indicadores? Para tu avaliar o desempenho da tua organização, saber se aquilo que tu tá esperando foi cumprido, foi realizado, né? Ah, eu tenho uma meta de tantos por cento do meu produto tá perfeito no mercado, eu tenho uma meta de vender tantos por cento. E aí tu compara isso com o que tu realmente vendeu, com quanto daquele produto está no mercado adequadamente, e tu vê qual é o teu desempenho. Ah, teve 70% de desempenho. Ah, não era o esperado. Aí tu corrige o processo. Ou, ah, tive 98%. Pô, tá perfeito, entendeu? 5% aí de segurança. Então, alguns autores vão dizer que indicador de desempenho é o sinal vital da organização. É como sentir aí o coração, como ver se está respirando. Porque é um indicador numérico da saúde financeira, da saúde operacional, da saúde transacional da empresa. E aí, como é que se analisam esses indicadores, professor? Através de relatórios. Relatórios, gráficos ou até mesmo sistema de informação gerenciais, tá? O que que a gente mede, avalia, controla? Mede resultados, controla esse desempenho. Para quê? Para que a gente entenda os fatores críticos do sucesso da nossa organização. Então, eu não posso deixar passar 96% de. Eu não posso deixar passar 6% de erro. Se passar, a minha empresa vai ficar mal falada. Então, é um fator crítico que eu tenha 95% de sucesso naquilo. E como é que a gente faz isso? Tem uma ideia aí que é do Six Sigma, tá? Não vou entrar porque o Six Sigma é uma coisa mais complexa, assim, e a gente teria que ter uma aula para falar dele. Mas a ideia do Six Sigma é o quê? É de reduzir desperdício e reduzir defeito através do envolvimento das pessoas. Então tu vai colocar as pessoas a analisar quais são os desperdícios, quais são os defeitos, usar essas ideias de uma forma integrada para que tu tenha uma operação mais limpa, mais clean, certo? E aí eu trouxe aqui um texto que é meu, tá, em colaboração com a professora doutora Lívia Dávila e com a bacharela Franciélia Silveira Pereira, que é um texto sobre caracterizar a produção científica, tá, dos indicadores de desempenho em serviço e em produção. A gente analisou toda a publicação do que estava sendo escrito e dito entre 2007 e 2017, 10 anos de publicação mundial. É um trabalho bem interessante, tá? Quem quiser ler esse trabalho, baixar, ele está disponível aqui para download na imagem, ó, no link aqui, no slide que vai estar na descrição do vídeo, beleza? Avançamos, temos o balanço de scorecard. Eu trouxe a Luna nesse slide porque a Luna ela é alternativa, né? E o balanço de scorecard ele nasce nessa perspectiva alternativa. Como assim, professor? A gente está falando de ferramentas e metodologias extremamente quantitativas. O balanço de scorecard, BSC, como ele é conhecido, tá? Ele vai trazer uma perspectiva de que a gente não pode medir apenas questões quantitativas. A gente também precisa avaliar o desempenho de questões subjetivas. E aí, gente, a gente tem então esses modelos que avaliam os ativos intangíveis da organização. Porque os ativos intangíveis, eles também geram valor, sabe? A Luna está dizendo, você é tão normal quanto eu. É isso. Um valor intangível é tão valioso quanto o um valor tangível.
Ah, professor, não estou entendendo. Vamos tentar de uma outra forma. Um valor intangível pode ser aí a marca da tua organização, pode ser aí os teus clientes, podem ser aí os teus processos, o teu empregado. Tem alguém que trabalhe muito bem na tua organização, ele é um valor intangível, tu não pode perder essa pessoa. Não é só um funcionário, é aquele funcionário extremamente importante. Ou a forma que a tua organização pensa, aprende, cresce no mercado também é um ativo intangível. E aí várias coisas vão sair, né, gente? Mas eu trouxe a ideia do BSC só para a gente entender um pouquinho disso, tá? Que são, ele é dividido em quatro, é uma ferramenta, tá? Então ela é dividida em quatro partes, que é a atividade de aprendizagem e crescimento, processos internos, clientes e atividades financeiras. Tu vai avaliar algumas questões subjetivas, vai avaliar não tanto numericamente, mas mais uma questão de opinião ou de subjetivo, né? Entender o valor subjetivo das coisas. Vamos avançar, gente? Daí a gente tem a apreciação crítica, já estamos chegando no finalzinho, né? Estamos indo pro finalzinho. Aí tá aí o Dob, né? Fazendo bobagem, Dob. Brincadeiras à parte, vamos falar apreciação crítica. Apreciação crítica é criticar, né? Ninguém mais criticado aqui, Dolores Umbridge. Então ela tá aí. Pra gente criticar olhando pra cara dela, ficar com mais raiva, né? Então, que críticas se fazem à teoria matemática? Primeiro, a essa ideia de reducionismo dela, né? Porque ela vai olhar para a empresa inteira, mas ela vai olhar em partes, né? Ela vai olhar pedaços ou operações. Não de uma forma holística, ela não é holística o olhar dela, é um olhar reducionista, é um olhar particionado. Então tu enxerga aquela operação, tu enxerga aquele problema, tu enxerga aquela situação. E ela não dança muito com a questão estrutural da estratégia da organização, né? Ela tem essa dificuldade, ela não consegue conversar muito bem com a estratégia. E ela tem esse foco no staff, né? O foco na equipe. Então, o foco volta a ser aquela tarefa, né? Bem similar com o Taylorismo que a gente viu lá naquelas primeiros momentos da administração, né? A administração científica. Então, aquela ideia do trabalhador contribuindo com o processo, meio de uma forma, não pense muito, deixe esse cálculo, esse pensamento para a máquina, para o cálculo, para a teoria matemática, para a operação, né? E aí a gente vai ter uma ideia dessa teoria bem de racionalidade instrumental, que a gente já conversou um pouco também na ideia do Guerreiro Ramos, né? Da racionalidade instrumental e da racionalidade substantiva, aquela tomada de decisão voltada à ética, moral, pensamento, ou aquela tomada de decisão voltada a mercado, a resultado, a lucros. E essa teoria vai estar muito voltada a lucros, resultados, operações, e não tanto à questão de filosofia da organização, ética, moral e responsabilidade social. Mas nem tudo é mal, nem tudo é Umbridge nessa teoria, tá? A gente tem um lado aí do Centauro levando a Umbridge embora, né? A gente tem um lado legal nessa teoria, que é o lado do que fica, né? Ficam alguns aportes extremamente interessantes e importantes e utilizados até hoje nas organizações, que são as gestões de materiais, gestão de operações. Então, como é que tu dispõe as coisas no teu estoque? Como é que tu dispõe as coisas na. Como é que as coisas chegam na tua empresa, saem da tua empresa, como é que é a venda, o recebimento, o logístico? Também fica o conceito de just in time, a produção, né, acontecendo no momento em que é necessária, né, a pesquisa operacional permite isso. Não precisa mais produzir uma grande escala de produtos e jogar no mercado. Tu pode produzir pela vontade, pelo desejo, pela demanda do mercado, porque tu consegue fazer esse controle aí de operações e de componentes, né? Outra coisa, essa busca pela qualidade total que eu falei para vocês, que ela conversa, né, com a estratégia no sentido de ser uma competência da organização, mas eu falei mais cedo que ela não dança estrategicamente, né? O que eu quis dizer para vocês é o seguinte: a qualidade total é uma busca estratégica da empresa de manter-se em qualidade sempre. Mas a qualidade, esses cálculos estatísticos, eles têm outras coisas a que devem ser acoplados aí para poder ter uma conversa estratégica inteira da organização, tá?
E outra coisa que fica, mas então é um aporte positivo, tá? A qualidade total, essa busca por qualidade total. E isso também vem o Kaizen, né? A melhoria contínua, essa busca constante por estar sempre melhorando o produto, o processo, a entrega, o Kaizen. Isso são coisas, gente, que a gente dentro da administração vai estudar parte por parte, separado, entendeu? Dentro de gestão de operações, gestão de produção. Então isso aqui é só uma ideia geral para a gente poder entender o que que essa teoria deixa, certo? Gente, aí eu trago a pergunta da semana, né? E a pergunta da semana, ela tá casada com o vídeo que a gente tem da entrevista da professora Josi. Coloquei ele aqui, ó. No vídeo a gente vai conversar sobre racionalidade instrumental e racionalidade substantiva. A racionalidade instrumental é essa coisa bem tecnicista, voltada ao mercado, voltado ao que, ao lucro, voltada ao resultado. E a racionalidade substantiva, tá, que a gente vai ter, é um dado mais subjetivo, assim, de tu decidir através de moral, de ética, decidir através da filosofia, da organização, dos princípios que a organização tem em prol de um bem mais social, do bem mais comum, tá? E a pergunta é: de que forma a tua profissão pode usar a racionalidade instrumental para devolver à sociedade uma dança subjetiva? Ah, professor, não entendi. O que eu quero saber é o seguinte: como é que tu, com a profissão que tu tá estudando para te formar, para ter, né, essa titulação, como é que a tua técnica, tu podes usar a tua técnica para entregar para a sociedade algo que não necessariamente seja voltado ao lucro, tá? Mas sim voltado a resolver um problema social ou voltado a resolver um problema da sociedade, um problema da comunidade. Então eu quero entender como é que a técnica daquilo que tu tá estudando para te formar conseguiria resolver algum problema. Como é que tu poderia usar isso? Certo? Essa é a pergunta. Coloca nos comentários para a gente poder interagir, para a gente poder ver que ideias surgem aí desse papo. Gente, aí eu vou trazer então o que que nós estudamos, né? Eu trago o Valdinho pobrezinho, né, sendo desmanchado, final do filme, final de Harry Potter. Estudamos a origem da teoria matemática com o livro lá da teoria dos jogos. Falamos da relação que tem com o processo decisório, nas ideias do Simon. A gente conversou sobre pesquisa operacional, a teoria dos jogos, dos filas, dos grafos e outras, né? A gente falou sobre o controle estatístico da qualidade no sentido operacional e a busca da qualidade total como uma estratégia da organização, né? Como compondo essa estratégia. A gente estudou também indicadores de desempenho, como é que a gente mede eles, sinais vitais da empresa. Falamos de balança de scorecard, que é então essa avaliação de desempenho de questões mais subjetivas, e a gente fez apreciação crítica, né? Falou que é reducionista, porém deixa algumas coisas muito importantes de gestão de operações, tá? Aí eu trouxe aqui as referências da aula, como vocês perceberam, são toda a saga Harry Potter, os livros da J.K. Rowling. Mentira, não é nada, tá? A referência dessa aula é esse livro do Kevin Nato aqui, de Administração Geral. Mas eu coloquei para vocês aqui no para download, ó, tá aqui o link para baixar direto o capítulo, né? Direto o capítulo de teoria matemática para poder ler esse material. Gente, e aí eu agradeço vocês por terem ficado nessa aula até o final. Vamos terminar a aula com classe. Valeu, gente. Valeu para todo mundo que assistiu a minha aula aí. E não esqueça de interagir aí como é que tu pode usar a tua profissão, a tua instrumentalidade por uma questão social de benefício da sociedade. Valeu, gente! Abraço, professor Zépica!